E o Bubinho Cabuloso, aqui quem fala é o Dengoso. A nova temporada do Fortnite com a Marvel acabou de chegar. Eu resolvi juntar todos os medalhões em uma partida só. Esse desafio é muito difícil. Os novos medalhões, eles têm poderes bem legais, inclusive o do Sifão, que é um dos mais difíceis de pegar, porque ele fica nesse novo drop do Castelo do Destino. Eu vou pedir o seu like, como o novo passe de batalha tá da hora, não esquece, apoia o código Dengoso quando for comprar ele. Quando você apoia o meu código, você ajuda demais o canal. E a gente tá caindo aqui no Castelo do Destino, que vai ser super difícil da gente pegar esse primeiro medalhão. E a missão é pegar os três. E também os novos itens míticos, se a gente conseguir. Enquanto a gente tá caindo aqui, um salvezão pra rapaziada que pediu salve no último vídeo. Manda o seu mito da próxima temporada, porque aí você vai aparecer no próximo, beleza? Mas agora, mano, olha esse drop. Meu, é a primeira vez que eu tô caindo aqui. Olha, moleque. Que da hora esse paraquedas aqui, mano. Papo reto. Gostei. Cabeça do Galactus é real? É, mano. É real. Ela tá lá no fundo do mapa. Ó, peguei a SMG. Ô, Yuki, a gente tinha que ter caído junto, né? Tem um poder aqui, eu acho. Não, parei de blindada só. Tem um cara aqui na minha frente. Um cara comigo aqui também. Vou esperar ele dar. Cara comigo. Precisa de ajuda? Matei um cara aqui. Não, tá suave. Eu tava com uma pistola. Beleza. Mano, que parada bizarra isso daqui, tá? SMG nova. Bem legal. Tu morreu? Morreu pra quem? Essa 12 atira muito rápido. O cara atirou muito rápido com a 12. Tá lá em cima. Cuidado. Ui. Aí, ó. Matei. Cara, qual que é a outra van? A gente vai ter que vir pra cá. Eu vou pra lá, pera lá. Caraca, essa skin que você tá é muito louca. Mano, muito bonita, né? Olha só, isso aqui é um novo negócio que tem no meio do mapa. E até onde eu entendi, o que acontece é o seguinte, Yuki. A gente vai entrar aqui e vai dar pra voar, mano. Sério? Não, não foi o que aconteceu. Mas ó, uma AUG aqui. Mano, eu vou deixar esses itens aqui pra você. Não vou aqui não? Vou sim, ó. Dá pra gente voar. Cara, a gente vai precisar eliminar os caras lá depois, mas eu vou tentar te reviver aqui primeiro. Tô gostando, por enquanto, aqui do que eu tô vendo da Season, tá? Eu tô achando bem legal. Falando bem a verdade pra você, eu tô realmente achando legal, mano. Ó, tem um jogador aqui, vem cá. E tem a 12 nova. SMG nova. Ah, mochila jato do máquina de combate. Legal. Mano, a mochila jato do máquina de combate só faz a gente voar só. Não sabemos muito bem como ela funciona, mas eu acho que deve ser só voando. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tem carro aqui. Quer onde? Carro? Tá, pega o carro. Olha aqui, mano. Que da hora. Se bem que aqui, né? Tipo, vamos lá, vamos lá. Dá pra ir no meio da tempestade mesmo. Vem aqui, pega o item novo que tava aqui, ó. A AUG nova que tava aqui. E bora. Mano, provavelmente tem alguém aqui ainda no destino, ó. Reviveu na van lá agora. Os caras tão aqui, ó. Matei um. Não sei onde tá o outro. Tem hit aqui no cara. Ai, como é que cancela isso aqui? O cara dropou. Acho que o cara morreu aqui. O cara quitou, o cara quitou. Olha aqui, já vou mostrar. Peguei um medalhão novo, rapaziada. Peguei aqui a SMG boa. Ouvi passo, ouvi passo. Vem cá, vem cá. Ai, o cara, eu acho que era... Nossa, mano. Bizarro. Tá, vamos juntar aqui. Vamos juntar os negócios aqui. Da hora, essa luva aqui é de quê? Arsenal do máquina de combate. Ok. Mano, leva isso daqui. Mano, eu não sei como é que vai ser, mas vamos tentar usar isso daqui, tá? O medalhão que a gente tá usando é o medalhão de quê? Do Sifão. Então, a partir do momento que a gente tiver a coisa, a gente pode pegar o Sifão aqui. Enfim, deixa eu correr rápido aqui. Nossa, pega esse Cybertruck e vai embora, vai embora. Rala bastante aí, mano. Ô, na moral, que maneiro, rapaziada. Eu gostei, tô gostando do que a gente tá vendo aqui, mano. Vamos tentar vencer a partida, hein, Yuki? A gente tá com dois poderes míticos aqui já. Meu Deus, a gente precisa chegar na safe. Vai chegar de boa. Aham. Uhum. Vamos ver se tem algum outro cara que pegou medalhão. Vamos ter que rushar nesses caras. Tem dois medalhões ali, mano. Vamos tentar rushar e testar a sorte, né, mano? Vamos tentar vencer dos caras aí. Aqui, ó. O cacto continua. Boa, o cacto continua nessa season. Também interessante. Também. É, mas o nitro só tem no turbilhão, provavelmente. Pega aí. Beleza, tô full vida já. Mano, pega esses outros cactos vários que tem aqui na frente, ó. Opa. Opa, pera aí. Deixa eu usar esse poder novo aqui. Aí, meu Deus. Mano. Mano. Isso aqui é apelão. É apelão demais, né? Isso aqui é apelão. Papo reto. Leva esse shield aqui. A gente tá sem shield. Eu peguei jarra aqui, mas... Ah, beleza, beleza. Melhor, melhor, melhor. Vamos agora, mano. Vamos fazer o seguinte agora, então. Vamos na direção do cara que tava no medalhão aqui na frente, né? Eles estão nos locais novos aqui. Mas aquilo ali é bot. Aquilo ali é... Tá, beleza, eliminado. Não sei se era bot ou não, mas os caras tão brigando lá dentro, mano. Os caras tão brigando legal lá dentro. Pô, os caras aqui dentro do negócio brigando. Cadê os caras? Cadê os caras? Tá aqui. Opa. Opa. O cara tá aqui tipo com um all hack da vida. Matei um. Matamos o outro. Boa. Beleza, juntar todos os poderes míticos agora. Vamos juntar tudo mítico aqui. Eu preciso de cura de vida. Precisa muito? Toma aqui o medalhão. Eu vou ter que sair daqui. Tá, vai. Corre. Eu tô com poder aqui ainda, mano.
top. Tá, deixa eu ir embora daqui. Teve algum poder mítico aqui, mano? Que eu tô largando pra trás? Eu acho que não. Eu acho que sim. Ficou mais algum? Eu acho que talvez sim. Eu tenha largado alguma coisa pra trás que era mítico. Mas eu não sei onde eu matei o cara aqui. Mas eu acho que tá todo mundo aqui. Vamos meter o pé, senão não vamos. Vamos ter que meter o pé. Assim, vamos meter o pé, mas eu acho que a gente juntou as coisas míticas, né? Juntou, pô. Mano, ó, juntamos aqui. Nossa, vem logo. Todos os medalhões. Tá dando dois, acho que quando fechar vai dar assim. Nossa, pega o carro. Ah, é, ó. Oxi. Vamos lá. Ih. A gente tá então aqui, ó, com os novos medalhões. Como são os novos medalhões? Esse aqui é um de sifão. Esse daqui é o medalhão da Emma Frost, que localiza as pessoas que estão em volta. E a gente tem aqui o outro medalhão, que é do mistério. A pessoa fica invisível. Ok. Mano, mas a gente já juntou os itens novos aqui da temporada, mano. E a gente tem três itens míticos que eu tô aqui. Você tá com alguma 12 mítica? Tá com a 12 mítica? Tô. Pô, dropa a 12 nova mítica aí. Vamos pegar o cacto ali. Aí, ó. Mano, beleza. Pega aqui a 12, né? A outra, né? Mano, a gente tá com todos os itens da nova season míticos aqui, mano. Legal. Maneiraço. A gente só não pegou a pistola dupla, né? Vou parar pra ver. Mas não tem problema, não. Tem mítica também? Acho que deve ter mítica. É, tem da Gwenpool. Tem a da mulherzinha. Isso. Onde é que será que tá ela, hein? Queria juntar. Talvez já tenha fechado. A gente nem consiga. É aqui, ó. Um desses dois local aqui, ó. É, papo reto. Não, mas a gente tá juntando os itens novos aí. Não tem problema, não. Vamos rushar aqui e tentar vencer a partida no final, mano. Olha essa nova 12, cara. Espingarda do mistério. Mano, literalmente só falta o item da Gwenpool, mano. Vamos ver, de repente a gente acha o pessoal. Alguém pode ter. Mas os três, mano, os três medalhões a gente achou, perfeito. Mano, literalmente, peraí, deixa eu dar uma olhada aqui nos medalhões. Deixa eu agachar, porque aqui fala que ao agachar, você fica invencível. Mano, você fica invisível, nossa. Moleque. Esse aí é maneiro. Que medalhão bizarro, cara. Papo reto, isso aqui é muito bizarro. Mano, vamos lá. Será que aqui ainda tem? Não, realmente saiu. Acho só o turbilhão mesmo que tem o nitro. É, os nitros eles realmente saíram. E tem uns negócios de posto de gasolina ali, caso precise, eu acho. Mas enfim, vamos tentar vencer a partida. Já fiz 7 eliminações. Pô, vai pro reto, maneiro. Slide conta? Não, o slide não conta, não. Mano, mas bem legal. A gente tá com todos os medalhões. Chega aí, Yuki. Bora. Mano. Essa Rzinha aqui da Emma Frost, meu, a Aug tá de volta. E a gente consegue ver que também, além da Aug, a gente tem aqui, ó, a Scar de volta, mano. Legal, mano. Eu gosto da Scar, mas, enfim, vamos juntar o que é mítico, né? Pô, se a gente achar o item mítico da Gwen, ia ser bem maneiro. Mas a gente tem que tentar vencer a primeira partida aqui da Season, que eu acho que vai ficar legal também. Tem um medalhão de sifão, um que fica invisível, e o outro mostra quem tá em volta, mano. Por enquanto... Aqui, nossa! Adorei, só matar. Mano, só paulada aqui com essa pistola aqui, mano. Pistolinha nova, diferente. Legal. E a 12 nova a gente tem que testar também, mano. Parece ser bem forte, até porque ela dá 160 na cabeça e ela dá 100 no peito. Então isso aqui parece ser bem forte mesmo. Além disso daqui, né? Esse poder aqui é bizarro. Deixa eu ver como é que tá. Ah, pá, mais um cara aqui na frente. Cadê? Vou fazer você ganhar a partida, velho. Faz aí, pode fazer. Mano, eliminei aí o cara, beleza. Tamo com a nova 12 já amassamos o cara. Fica aí, ó. Tá aqui, ó. Vem pra cá. Eu não sei. Ah, eu joguei fora minha mochila jato, eu acho. Os caras estão aqui pra frente. Vamos lá. Vai de carro. Aí. Eliminamos um. Eliminamos o outro. E eu acho que os outros caras estão aqui na frente. Falta só mais dois. Vamos tentar vencer aqui, ó. Primeira win. Primeira partida. Pô, tem nitro aqui, não? Ah, achei que era nitro, mano. Vamos tentar vencer isso daqui, hein? Pelo amor de Deus. Não vamos perder agora que falta dois. Eu vou terminar de miar os caras e você finaliza. Já não. Achei. Aí, ó. Tá lá. Aonde? Só mata lá. Que isso? Ah, esse daqui era bot, esse cara. É. Cadê o amigo dele? Não sei. Mano, olha esse lança-foguete. Que bagulho bizarro. Analisei ele. Ó. O amigo dele deve estar aqui perto, mano, em algum lugar. Achei. Cadê? GG, mano. Ganhamos aqui a primeira partidinha. Já recebemos o nosso guarda-chuva. E a gente conseguiu juntar aqui, mano, todos os nossos itens míticos. Ou, gostei demais. Papo reto. A parada tá legal. Eu gostei dessa season aqui, mano. Quero saber a opinião de vocês aí.